Bora com o aniversariante aqui, nosso amigo Xandão. Faz aniversário dia 9 do 12. Tá junto aqui dia 3 do 12, comemorando junto com o seu amigo Fronha. O terceira edição do aniversário Xandão e Fronha. Xandão, amigo conhecido de todo mundo na cidade. Xandão, o que você acha? É muito gratificante ver toda essa rapaziada junto aqui, hein? Boa tarde, Cadão, amigos do Mangue Mídia. Rapaz do céu, é um sentimento meio que não dá pra explicar, rapaz, porque a gente faz aniversário aí e junto com o nosso amigo Fronha, vem todos os amigos, fazem festa, comem, bebem, se divertem. Acabou de chegar a dupla sertaneja agora aí, vão fazer um grande show aqui em março. É gratificante, cara. Tá do lado de quem gosta da gente, pessoas boas, pessoas aí de famílias boas. Tem sempre os... não. É um prazer, viu? É um prazer, tipo, receber vocês aí com muito carinho na nossa terceira edição do aniversário. Obrigado, Mangue Mídia, obrigado a todos vocês aí. Xandão, o que você acha disso? Toda essa galera reunida, município, teu pai, todo mundo junto aqui. É, o pai é uma pessoa, né, cara? Não tem nem que falar, né, cara? Não é à toa que eu sou piado Cláudio, né? O Claudião aí foi vereador, foi trabalhando no sindicato rural, trabalhando no posto de saúde, onde o meu vô, finado vô Juvino, muito conhecido da cidade, um dos patriotas dessa cidade, colocou ele no posto de saúde e com certeza aí foi bem recebido por todo mundo. E eu, não é à toa que eu tenho orgulho de falar que eu sou filho do Cláudio Manelli, da dona Nilza Monteiro. Não é à toa aí que nós temos todos os amigos reunidos, família, os Manelli, os Monteiro, tá aí os Gertrude, os Ferreira, toda a galera reunida aí, ó. É um prazer imenso receber vocês aí e tá compartilhando esses momentos felizes, porque a vida é feita disso, a vida é feita de momentos. Hoje faz falta uma pessoa do ano passado aí, o Mito Betão, mas ele tá feliz hoje de ver todo mundo reunido aí. É um prazer fazer parte dessa família. E o meu pai não tem nem o que falar, né? O Piá é demais. É mito, né? É demais. O Wesler fazendo aniversário hoje. No próximo sábado, o Xandão. Eles se juntaram, fizeram a festa aqui. Meu amigo Wesler, mais conhecido como Fronha. Há pouco tempo aqui no município de Mangueirinha, já criou vínculos de amizade com toda a galera para fazer essa grande festa aqui, hein, Fronha? Verdade, Cadão, verdade. Faz 5 anos já que estamos morando em Mangueirinha, né? E acredito que vai de pessoa para pessoa, né? Mas graças a Deus a gente conseguiu bastante amizades, né? Amizades verdadeiras, né? E tá aí o resultado, né? Passou 5 anos, já faz 3 anos já que a gente tá fazendo essa edição do aniversário nosso, né? Junto com o Xandão. E agradecer também, né, ao pessoal que compareceu, né? Inúmeros amigos, né? Pessoas, por exemplo, seu Anaclésio, né? O seu Anaclésio, que é o cara, dá pra dizer que é o mais velho hoje, né? Tem gente que tem aqui 17, 18 anos e tem um cara que tem 80 anos praticamente aí, né? Todas as gerações. Todas as gerações, exatamente. É muito gratificante mesmo. Terceira edição da festa do Xandão aí, Fabrício, presença garantida em todas as edições. Fabrício, a empolgação aí, como é que tá? Imagina, eu tinha que vir na festa do Xandão, né, Matheus? Imagina, não podia deixar de vir, né? O cara que tá todo dia comigo enchendo o saco aí, segunda a sexta, trabalhando no escritório e fazendo, viajando comigo, fazendo festa, então tinha que fazer presente. E principalmente porque esse ano eu fiquei responsável por trazer a banda, né? Então a gurizada de Cleveland que vai tocar aí, o Chiquinho, o nosso maior violeiro de Cleveland, já tá trazendo o irmão dele junto também. Então vamos passar a tarde inteira tocando um sertanejo daquele bem assim de encher a cara, chorar e fazer o chifre crescer mais um pouco. Então vamos curtir aí. Vamos curtir e ficar durante a tarde, que bom que fez sol aí, né, cara? Ontem tava chovendo, tava preocupado até que ia ficar tempo meio feio, mas abriu um solão aí. Tem tudo pra ser um dia bacana aí com o Xandão e com o Fronha. Lembrando que o Fronha também tá de aniversário, né? Meu amigo Pinga, aqui junto com a gente mais uma vez, no canal Mangue Mídia, o Pinga prometeu, domingo tem carreata do Corinthians, Pinga. Amanhã vamos derreter essa mangueirinha, vamos mostrar pra esses gremistas frouxos como é que vai carreata. Tô emocionado ainda. 3 vezes! Tri da América! Tri da América!
Terceira edição aqui da festa, Xande e Fronha, mais uma vez aqui, agora com os amigos de Honório Serpa. Filma essa rapaziada aqui, nosso amigo Girino, nosso amigo Teta, nosso amigo Mário, como é que é o apelido, Fronha? Apelido Mário Cabeça de Guidão, e esse aqui como é que é, Girino? É do seu Zé Batista, popular Gato Louco. O popular Gato Louco. Rapaziada, amigo de infância do nosso amigo Fronha, estão aqui participando da terceira edição da festa Xandão e Fronha. Rapaziada, eu vi os áudios de vocês aqui no grupo, falou que ia chegar aqui aí do carro, ia fazer conhecer essa mangueirinha. Tá sendo mais ou menos assim, hein, Girino? Conta pra mim aqui. Tá sendo top a festa. Nosso amigo Teta agora vem aqui, vem dar uma entrevista junto com nós aqui. Teta, há quanto tempo te conhece figura do nosso amigo Fronha? Homem do céu, esse caboclo aí, ó, eu era pequenota assim, ó. Vivia caçando pomba e rã. O nosso amigo Zé tá aqui, vai dar entrevista também. Zé, o que tá achando da festa? Esse cara aí, eu tenho uma admiração muito grande por ele. Piá é muito, muito parceiro, cara, e eu não podia deixar de vir mais uma vez participar dessa festa. E nós fizemos muitas artes com esse piazão, ele vai te contar depois no em off. Nosso amigo Mário, seja bem-vindo. O que tá achando da festa? O que você tem a dizer desse amigo aí? Essa confusão que vocês sempre fazem, hein? Uma confusãozinha generalizada, né? Mas é isso aí, não podia deixar de prestigiar a festa do nosso parceiro aí. E tamo aí, vamos beber a noite, a tarde inteira aí. A noite vai também? A noite inteira, a tarde inteira. Aqui de volta aqui com o pessoal da terceira edição do aniversário, Xande Fronha. Dois amigos aqui que estão presentes de várias gerações, estão junto com a gente aqui. O seu Anaclésio e o seu Pedro tá aqui junto com a gente nesse aniversário. Primeiro o seu Anaclésio. Seu Anaclésio, parente do Fronha, 74 anos de vida, muita experiência para passar para a gente. Está aqui, seu Anaclésio. O que, que você acha de um evento como esse, entre os amigos, entre a rapaziada bacana aqui, seu Anaclésio? Mas muito bom. Me sinto assim orgulhoso de estar no meio, com essa idade aqui, estar junto com vocês. Isso é a maior alegria que a gente pode ter. E ainda com o meu neto, que fez os anos, o Fronha. Que felicidade estar aqui junto com vocês. Que bom, esse Anaclésio falou, se sente um jovem junto com a gente. Seu Pedro, tio aqui do nosso amigo Xandão, outro aniversariante da festa. Seu Pedro, grande prazer ter você aqui entrevistando vocês aqui no Mangue Mídia. O que você tem para dizer sobre essa festa aqui? Mais uma vez, a terceira edição, seu Pedro. Você presente aqui pela primeira vez aqui, né, seu Pedro? Primeira vez que está aparecendo aqui na festa do Xande do Fronha? Primeira vez. O Alexandre é meu afilhado. E para mim é um orgulho também vir aí, muita gente eu já não conheço, porque eu tive Mangueirinha uma época aí, né? Mas vim aí num encontro desse aí, um churrasco de aniversário, cidade que eu fiquei anos aí, ter parente aí, irmão, meu irmão mais velho mora aí, tá com 82, 83 anos. Então para mim fico muito orgulhado de estar no meio dessa piazada, dessa rapaziada, né? Se sente um jovem também. A gente se sente jovem, né? Bebe menos, mas se sente jovem. Tá certo então, aqui essas duas figuras aqui, seu Pedro e seu Anaclésio.